Salve galera do canal, tá rolando um sorteio insano pra vocês de uma faca Talon aquecimento de aço em parceria com o Toxic, Skyzão e a Blake Storm. Para participar é simples e fácil, basta entrar no primeiro link da descrição e seguir os passos do Glim. Boa sorte a todos! Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Ale Arts. Seguinte, a BlakeStore.com, a melhor loja do Brasil, está comprando e vendendo skins com os melhores preços do mercado. Faz o upgrade nas suas skins antigas, compra o seu inventário completo e 100% confiável. Utilizando o cupom ALEARTS1, você vai adquirir mais desconto nas suas compras. Então, entra no link da descrição e não perde essa oportunidade. É resistência, caralho. Tá, porque eu sou resistência, velho. Sim. Fora Bolsonaro. Não vai ter golpe, velho. Sem golpe aqui. Tem porta. Bomba aqui. Bomba essa. Michel, cansei de ser fudido, velho. Olha onde eu tava, velho. Você tá vendo a cena de uma chacina? Sim, eu tô acompanhando, velho. Caralho, velho. Tô mirando liga. Cuidado o avanço, hein? Tô virando embaixo pra você. Ele avançou. Ele avançou. Laranja, dá um strafe e um tirinho de AK só pra, pro cara pensar que não é a W, tá ligado? E já gastou tudo aqui. Ai, sou easy, man! Flechei. Vai ter parquinho, tô cego. 2A. Ai, entrou. Dá PM. Obrigado. Então, ó, peguei AUG, lixo. Aonde que você vai fazer uma jogada dessa de AUG, professor? Tá aqui, baleiro. Agora o molotov aqui. Aqui tem. Tem beijo. Agora vem Pava. Pera, é meu. Pega. Pera, deixa. Mano, esse tio tá demais, velho. Deixa eu ver. Tá dentro do connector. Ai, é com caralho. Dois alp, velho. Um Rui e um bomb, mano. É só matar ele. Ah, mano, o Rui não tem as boas. Mais um Rua. Bomb, não sei se é. Rua. Mano, não sai a porra da banha. Boa, nice, moleque. Vamos, porra. Quem é essa merda? Por cair, tem o seu companheiro de equipa Simple, agora Single, assim é que é, não é o Simple, é o Single. Opa, no ar ali, Single, bem ali da resposta. Sabe que possivelmente há alguém no Tetris grande. Quem aí do Tetris, senão o Beirão vai te pegar. Eu admiro muito o seu trabalho, manda um salve pra nós de Minas. Salve, Minas. Se mandar salve, dá o cu na botinha. Pariu, velho. Esse deu a pausa, mano. Já ouviu? Ganha o duelo, tem a bomba e imediatamente sai a rotação por parte dos Team Andaime. O Ip não sabe se tem ali mais algum elemento CT. Acaba por flashar para entrar no bomb site. Vai conseguir o plant, pelo menos. Moreira. Agora não te estou a ouvir. Ok, já estou. Estavas a ouvir porque eu não estava a falar, estava aqui atento ao whip, não é? Precisamente por causa disto. Ela conseguir encaixar as balas e... Tem estado on point o whip neste momento. E agora é base neste 1-1. Ele ainda tem ali uma mola para era usar dizer, e ele acaba jogar por... pelo apartamento. Acompanha. Acabou. Ou eu escutei errado? Aqui tem. Ele é aqui no próximo round. Gaules. Não ia tirar o eco do Gal, né? Boa. Que isso, Gal? Tranquilo, velho. Não, pode pegar, velho. Fica por conta aí. D.
Deixa que eu mato então, pô. Mata um. Beleza. Cara. Tem B. Tem Slash, Dudu? Tô olhando o chute. Tem. Banga, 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 banga. Ah, Dudu. Ah, que smoke é essa, cara? É smoke. Ah, oh, meu Deus do céu. A smoke do cara tem uma avenida atlântica, velho. Meu Deus do céu. Caralho, mas vocês demoram pra morrer, hein? Você não sabe o que eu acabei de fazer. Scarlet, vem ver o replay. Scarlet, vem ver o replay. Olha esse flick que eu dei, clipa. Shell, eles não têm esse vamos, problema. O bot roubou. Não, não, o bot pegou e vazou, não, mano. Olha o bot enchendo meio, velho. Com a minha dive, para, mano. Que isso, cara? Ah, não, velho. Pelo amor de Deus, cara. Quem caiu aí, velho? O Aspas. Da puta, mano. Ah, vai tomar no cu, mano. A porta. É. Sai fechando, abrindo mesmo, tô nem aí. Caralho, cara, Lanzoca, fecha essa live, filho da puta. Aí trollou, mano. Ele tá aqui, ele tá no CS, na minha Steam. Vou pegar esse que tá no chão, valeu, Rob. Ele não tem SSD, tá abrindo ainda. Podia pausar de novo, não? Não dava. Pô, roubaram minha WP de novo, já mano. Foi o bot, velho. Foi o bot. Ah, não, o bot roubou minha. O bot comprou uma scout e roubou minha W! O bot comprou uma scout e roubou minha W, mano! Desgraçado! Desgraçado! Como é que ele compra a arma e pega melhor, velho? Ah, não, mano. Não existe, velho. Se mata e pega ele, velho. Não, se matar o caralho. Ô, Vinica, vou dar um zaca. Eu sou tão bom que quando eu morro eu ganho ponto, né? Ah, tá ligado. Olha o zaga, RMK. Vou dar um zaca aqui também. Ah, mano, moleque. Nossa, vai clipando, vai clipando já, já vai clipando. Olha lá, Linão, mandando bem demais. E na faquinha, show, Liana do céu. O que que tá acontecendo? O respeito passou longe. Time das lindas estreia nesse mapa da Mirage já com uma facada no segundo round. E o clima que já era tenso, Nanda, vai ficando cada vez mais complicado. Será que a Kami vai puxar, vai dar aquela averiguada? E olha lá a faquinha, agora é a Gabi que vai pra cima. Vai na faca, não quer saber. É fila de faca pan, é quem faz dessa... Seguiu, encaixou o spray, é 5 contra 2, agora 5 contra 1. E a Kami já capturou o primeiro corpo, hein? Ela sozinha contra 4 contra 3. Vamos ver se vai chamar a challenge. Mais um corpo no chão. Que round tá fazendo a Kami por aqui, galera? 12 somente de HP, tem que fazer um trabalho perfeito contra 133 de HP lá do lado de contra-terrorista. Ela espotou a jogadora ali na caixa-fogo, né, Babi? Mas a Lininha já se reposicionou. Vamos ver se ela vai ter esse feeling aí do jogo. Isso aí, não tem ainda a call de onde se encontra o restante das oponentes. Fez uma Mongolov por ali pra tentar tirar de posicionamento uma futura player marota ali no bombsite. E vai garantir aí o plant da C4 pro time das lindas. Plant da C4, tem que ficar marota. Agora a Lininha já espotou. Meu Deus do céu, vai vir pra luta aí a Gabi. Confrontar mais uma kill, importante! É 4 contra 1! Ela dropou já 4 contra 1! Toma! Vamos lá, olha o avanço da Ju, conseguiu mais uma punição ali por parte da Santininha. Vem com... Deixa eu só terminar lá. Mudando de assunto, porque tava no hospital ontem, eu tava com Fimol. Fimol... Virose! Aí deu. E eu já tô vendo que vai dar BO isso aqui, Gal. Te dou uma oportunidade de conhecer. O admin tá falando, vou ver quando eu ia aplicar do WO. Se ele mandar o 48 horas, vai foder. Só que os dois times querem jogar. Ah, o time quer jogar, cara. Arranjar pessoas na vida. Sound muted. A gente consegue considerar importante em tão pouco tempo. E eu já considero todo mundo aí.
Amo vocês. Que isso? Vai ganhar uma mamada agora, vem cá.